É, porque também aí não pode cair. E no mais, né, é se colocar aí e deixar que a vida nos leve. Né? Tem um textozinho aqui que a gente escreveu, que eu vou me permitir ler, né, que eu acho que resume bem, né, aquilo que eu poderia colocar como recado para poder aí encerrar, né, a nossa fala de hoje. Né, afora o incognoscível, curvo-me diante da extraordinária experiência que a vida nos proporciona e rendo-me à sua redentora soberania, convencido de que todo e qualquer planejamento que tenha o propósito de controlar a vida, porque a vida não cabe nem mesmo nas ciências, eis que toda ciência é pouca diante de tão rica experiência. Sem pretensões maiores do que aquelas que a vida me dá, procuro fazer de mim uma gota d'água de um rio. Observemos os rios. Eles constroem o seu curso naturalmente, ajustando-se, adaptando-se, desviando-se dos obstáculos, aproveitando as circunstâncias encontradas. Os rios não têm um modelo prévio a seguir, não partem de arquétipos para fazer o seu caminho. Ao contrário, seu curso decorre dos fatores em jogo, da situação posta pela realidade. Os rios, embora vençam, não recorrem ao pensamento estratégico, ao planejamento, não criam um modelo ideal para aplicá-lo ao real, não desenvolvem um projeto para intervir em sua andança, em seu percurso. Segue andando e acertando o passo durante a caminhada. Os rios nos ensinam que nascemos para lavrar o nosso curso, que somos mais produto dos nossos erros e acertos involuntários, que somos mais produto do que fazemos, das circunstâncias que experimentamos, do que nossa vã presunção haja planejado ser. Preocupa-nos o futuro? Eu sei. Não há futuro. Acaso tem futuro a semente, se logo germinará? Se não germinar, acaso tem futuro? Acaso tem futuro a árvore que sai da semente, se logo as suas flores lhe roubarão o esplendor? Acaso tem futuro a flor, se mal começa o seu reinado e dá vez ao fruto? Acaso tem futuro o fruto, se os homens estão ansiosos para dele comer? Acaso tem futuro o homem, se logo vai se transformar em terra? Ora, o futuro é a vida e a melodia de sua música que nos carrega como as notas musicais até que a música acabe. Do que vi, vivi e aprendi, convenço cada vez mais de que a semente há uma a, que somente há uma lei a vida se submete. A lei é do amor. E aí, concluindo, né, falando sobre sucesso, né, o sucesso, e aí é uma frase de um alemão, agora me faltou o nome, o sucesso não é a chave para a felicidade, a felicidade é que é a chave para o sucesso. E se você ama o que faz, e por isso que a gente fala a lei do amor, você será muito bem sucedido. Muito obrigado e boa noite a todos. Muito obrigado, desembargador. Nós temos um quadro na nossa faculdade, né, e leva esse nome, Carreiras de Sucesso. E nós já tivemos a oportunidade ao longo desses últimos 2 anos e meio, né, a primeira turma pode comprovar isso, de
tanto juridicamente como financeiramente, o Cruzeiro era um time falido. Essa, não sei se eu consegui passar, mas isso que eu queria só para a gente saber. Obrigado. Obrigado, Fabrício, aí pela pergunta. O conselheiro que o senhor encontrou narrou de fato que a gente sabia que aconteceria, né? Na realidade, o Cruzeiro ganha do Flamengo em 2017, ganha do Corinthians em 2018, né? E depois em 2019 começa a derrocada, que foi fruto da irresponsabilidade, né, das gestões anteriores, né? Eu acho que uma gestão era uma gestão, por assim dizer, pródiga, e a outra é uma gestão, né, que foi acusada, mas foi mínimo e irresponsável, né, do ponto de vista financeiro, que é a bomba uma hora, e estourou naquilo que a gente colocava assim, como eles falam assim, a tempestade perfeita, né, que nós estamos, segunda divisão, sem o que eles chamavam de cláusula guarda-chuva, né, porque antes, até um ano antes, quem caía da primeira para a segunda divisão recebia a mesma cota de TV da primeira divisão. Né? O Cruzeiro foi o primeiro clube desde o Campeonato Brasileiro de 71 que não aconteceu isso. Então, o Cruzeiro foi para a segunda divisão com um plantel de primeira divisão, que custava a primeira divisão, mas com a receita de segunda divisão. Aí você já tem isso. Aí você tem a pandemia. Né? Aí você tem todo o caos administrativo. Então, foi a tempestade perfeita que nós tivemos aí. Que nós tivemos aí que enfrentar, né? E o que você colocou é um tema que isso me tocou ao longo da vida, né? A gente tem dois sentimentos, né? Acho que a gente começa todo relacionamento com paixão, mas a paixão não dura para sempre, a paixão se transforma em amor, o amor é mais suave que a paixão, né? E a presença na justiça desportiva por 10 anos, ela me tirou a paixão, ela me tirou o fanatismo. Aquela coisa de ficar doido dentro do estádio de futebol, pensando cegamente dentro do time, mas ela manteve o amor, né, que eu sempre tive pelo Cruzeiro, né, e isso me auxiliou a trabalhar pelo Cruzeiro com uma racionalidade que se fazia necessária naquele momento. Eu não podia agir cegamente, que é algo que o apaixonado faz. Então, foi uma alegria ter tido a oportunidade de, com amor, mas com muita racionalidade, muito muito cuidado, né, ter conseguido trabalhar, né, para a construção desse novo Cruzeiro que a gente viu aí. E isso, missão cumprida, isso me deixa muito feliz por poder caminhar para a próxima missão, que é o tribunal agora. Boa noite, senhor juiz. Boa noite a todos. Boa noite, professor. Eu fiquei, assim, de uma certa forma curioso, né, pelo qual o senhor foi voluntário, né? E eu acho que isso mostra para nós que nem tudo na vida é dinheiro, né? E nós precisamos ter amor na profissão. E já levando mais para a nossa sexta regional, eu gostaria de perguntar ao senhor qual o maior desafio que o senhor abraçou nessa nova campanha e o que, em tese, mudaria. Porque eu estava conversando com o professor hoje, ele me disse que ele já atua nessa área e eles estão entrando com um processo em Pouso Alegre e ele já está sendo direcionado automaticamente para a sexta regional. E ele não sabe. Então, acho que assim, tem muita gente em dúvida nisso, né? Será que o senhor conseguiria dar só uma leve explicação? Obrigado. Deixa eu ver se eu entendi um pouco aí da pergunta. Acho que o desafio é igual para nós 18 desembargadores, né, nesse momento, que é de construir o final. Vai desde coisas básicas, que foi da sala, até o token, para poder ter acesso ao processo. Então, são vários desafios. Agora, Pouso Alegre faz parte da sexta regional, podendo copiar. Ele é uma cisão do Tribunal Regional Federal da primeira região, que abarcava Minas, Bahia, Sergipe,
Goiás, Acre, Roraima, Amapá, Pará, tudo para ser dentro da primeira região. E com as sessões judiciais. Quero eu o material. É diferente. É. Vai correr. Doutor Flávio, antes de mais nada, boa noite, prazer em conhecê-lo. Obrigado pela presença de Vossa Excelência, não só na nossa faculdade, mas também na nossa cidade, e abrilhantando o encerramento da nossa semana jurídica. E duas palavras me chamaram muita atenção na rica exposição de Vossa Excelência, que é a perseverança e os desafios. Eu acho que para nós aqui hoje, talvez, são dois termos que bem definem a sua caminhada de todos os cenários, né? Não só na advocacia particular, privada, pública, graciosa, também pelo lado da Procuradoria, da Justiça Desportiva, e agora integrando os quadros do nosso Poder Judiciário. Do ponto de vista acadêmico, já que o doutor também tem aí a academia na veia, enquanto mestre, e agora a concluir o título de doutorado, enfim, nós temos um poder judiciário, e é algo que debatemos aqui em sala de aula com os nossos alunos. Nós temos um poder judiciário muito custoso para a sociedade, um dos mais caros do mundo, se olharmos para outros países, e também um dos mais lentos do mundo, né? Mas se olharmos do ponto de vista da base, da origem, com relação à judicialização brasileira, na visão do doutor, do ponto de vista até acadêmico, como enfrentar esse problema na origem? Né, do ponto de vista social, como se evitar essa grande judicialização brasileira de acesso à justiça,
Ou o doutor também vê com bons olhos que é algo natural do nosso sistema constitucional, é algo que seria saudável por esse nosso constitucionalismo, né, do bem-estar, de muitos direitos que a nossa Constituição trouxe, mas poderíamos enfrentar essa judicialização de um outro modo e termos um poder judiciário talvez mais rápido, mais próximo, mais acessível ao cidadão brasileiro? Uma visão mais acadêmica. E, mais uma vez, obrigado e parabéns pela brilhante exposição de Vossa Excelência. Grande desafio. Esse gargalo. Porque eu peço que eu vou.
Boa noite, meu nome é Jansen. Muito obrigado pelas palavras aí de lição de vida, né? Acho que fez jus aí, Dr. Regis, fez jus ao tema de hoje, carreira de sucesso. É bonito a gente ver um colega, né? Vai continuar sendo colega para sempre. Eu costumo brincar com os juízes, independente do quinto constitucional do concurso público, aqueles que militaram muito tempo na advocacia, sempre serão advogados, estarão juízes. É o que todos falam, né? E aquele que tem a advocacia no sangue. Então, meus parabéns. Eu fico lisonjeado até pela sua rápida ascensão, né? E é difícil. É uma vitória realmente bastante grande. Eu convivi muito com juízes no trabalho. Fui funcionário da Justiça do Trabalho há algum tempo. Tenho só 35 anos de advocacia. E nesse período convivi muito e muitos já chegaram a me convidar para tentar galgar esse cargo de desembargador via nossa brecha constitucional, né? E que faz muito jus, porque de todos que eu conheci, que estavam lá pela OAB, exerciam com muita, muita garra esse cargo. E não tem absolutamente nenhuma diferença. Seja, não importa como entrar. É o que o senhor falou bem pouco aqui, o difícil é ficar lá. O difícil é manter em cima do cavalo. Esse vai ser agora o grande desafio, né? Então, meus parabéns, queria... E a gente que convive com o TRF, né? Agora antes o 1, agora o TRF-6. Eu ainda sou da época que a Justiça Federal era a única em Belo Horizonte. Tinha que sair do carro aqui e bater em Belo Horizonte para despachar, seja o que for, né? Depois foram descentralizando. Então, falando isso para os alunos, né? Hoje eles não conseguem ver a facilidade que se tem hoje em relação ao que se tinha no passado. Tinha que se deslocar, processo físico, para despachar era coisa mais, né, era quase que praticamente impossível fazer um despacho, porque o juiz estava escondido atrás das pilhas, não conseguia achar o juiz, então, o desembargador, muito menos. Então, hoje está mudando muito, mas ao lado que mudou também, as dificuldades continuam, né? Porque o volume, o doutor muito bem colocou aqui, o doutor Sérgio Salvador, a judicialização está muito grande. Né? A gente precisa achar realmente meios de alternativas de solução dos conflitos, né? Se falava muito da mediação, falava muito da arbitragem, isso no Brasil acabou que não decolou, né, infelizmente. Mas eu queria não fazer uma pergunta, mas fazer aqui realmente desejar um pleno sucesso, né? E é tão bonito e é tão gratificante ver um ex-colega, ainda colega, ocupar um cargo desse, e que Deus o ilumine, né, em todas as suas decisões. Tudo de bom, eu desejo um pleno sucesso. Boa noite, excelência. Boa noite aos colegas. Boa noite aos queridos professores. Bom, a sua história é uma história de persistência, é uma história que pode ser a história de cada um de nós. E eu penso que há duas coisas na vida importantes, força de vontade e oportunidade. Acho que uma coisa relacionada à outra. A pergunta que eu vou fazer é assim, uma pergunta relacionada ao processo em que o senhor chegou a desembargador. Muitos acham e julgam que para ser juiz precisa só o concurso que se chega a juiz. Então a gente tem uma, digamos assim, um paradigma, né? E até um preconceito. Então eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho mais em relação como que foi esse processo até chegar a desembargador, né? Como que foi a posse? E aí eu queria emendar uma segunda pergunta e pedir do Flávio, né? Se há, até pela questão da idade, como o senhor mesmo falou, algum sentimento de rejeição ou de indiferença em relação aos outros colegas. Então, eu gostaria que o Flávio trouxesse isso. Quando eu falei
Boa noite a todos. Confesso um pouco nervoso para fazer a pergunta. Mas a minha pergunta é baseada na parte que o senhor ficou no Cruzeiro. E como apaixonado em futebol também, igual nosso colega, em 2019, chegou no Brasil a primeira ideia de clube-empresa, que foi no Bragantino, um clube de menor expressão, e com o patrocínio grande da Red Bull. Quando o Cruzeiro caiu, em 2019 também, depois de uma década vitoriosa, com 2013 e 14 campeão brasileiro, 17 e 18 campeão da Copa do Brasil, foi um susto muito grande no futebol. Eu queria saber qual que foi a grande dificuldade na criação da SAF, porque o Cruzeiro foi realmente o pioneiro na criação da SAF. E nessa, qual que foi a grande dificuldade que o senhor passou, né, nessa criação? E questão dentro do próprio conselho do Cruzeiro, eles não aprovavam muito a SAF, conforme a mídia. E qual foi a grande dificuldade dentro do Cruzeiro, primeiro a nível Brasil e depois dentro do Cruzeiro, na criação? E outra dúvida também que eu teria, né, seria nesses 2 anos antes da compra feita pelo Ronaldo, e essa dívida toda que o Cruzeiro tinha, qual que foi a grande dificuldade enfrentada também dentro do clube em nível judicial? E
Doutor, eu gostaria imensamente de cumprimentá-lo por suas palavras e também, primeiro, pela sua trajetória de vida, que me deixou bastante comovida. E em falar em defensoria pública, aí me tocou mais ainda, porque trouxe a defensoria para Itajubá e fui a primeira defensora pública. E eu estreiei o TRF6, porque eu entrei com uma ação quando vocês estavam instalando, entrei com mandado de segurança. E por sinal que fui muitíssimo bem tratada pelo juiz de plantão, que vocês ainda não estavam instalados. Mas o que eu quero chegar a saber em concreto é como que está a atual situação. O TRF6 já está funcionando plenamente e já absorveu o Pouso Alegre, ou como que ficou a situação? Ficou o TRF1 e TRF6 ou não? Boa noite, doutor. Boa noite, professores. Boa noite, amigos. Doutor, eu gostaria de saber o seguinte: futebol, política e religião, normalmente para quem está em cargo público ou são figuras públicas, procuram se isentar, procuram manter a imparcialidade, né? Por conta do senhor ser cruzeirense e por conta de estar em BH, né? Que em BH, em cidades maiores, aqui no interior não tem tanta rivalidade assim. Aqui a gente trata futebol tranquilamente. Mas em cidades maiores, assim, é muito mais complicado. São questões que o pessoal
ameaçam, batem, brigam, etc. e tal. Isso aí te prejudicou de alguma forma, de alguma maneira, nessa trajetória do senhor até aqui? Não, não. Obrigado. Não. Boa noite, excelência. Boa noite a todos. Minha pergunta vem para um outro lado, de acordo com o mestrado, senhor. A tese foi a questão temporal na lei eleitoral, né? Nós estamos há poucos dias aí da eleição e a gente tem os nomes mais cotados. E o que me gera dúvida desde muito tempo é: por que que tem um candidato que, de repente, aparece, dá um sorriso para a Câmara, o número dele para deputado, e por que que outro tem um tempo bem maior? Justamente objeto do estudo, senhor. E eu tenho, por exemplo, hoje, candidatos que boa parte aqui talvez nem conheça. Pablo Marçal, Leonardo Péricles, Padre Kelson, né? E são candidatos à presidência da República. Eu gostaria que o senhor discorresse sobre sua conclusão da tese de mestrado na questão temporal da lei eleitoral. Só explicando aqui um pouco, essa decisão de qual deputado aparece ou não aparece mais tempo, agora, o que eu pesquisei na época e acabei concluindo, a questão não é isso. Era a possibilidade de realizar campanha eleitoral fora do que a gente chamava época de mal entendo. Era o período entre o registro da candidatura. Você tem as conversões da candidatura até o dia da eleição. Esse é o período que você pode efetivamente vai dar seu número, falar seus projetos, sair rodando e tudo. E isso era uma norma muito rígida. E a desculpa era um pouco no sentido de: não, a gente tem que evitar o abuso. Três meses, um ano, dois anos. E a minha crítica era de que isso acabava favorecendo os homens mais consolidados. Aqueles que estavam ocupando o cargo do governo, aqueles que já eram parlamentares. E aqueles outros que, embora não estivessem no governo, eram nomes fortes, eram ex-governantes, eram gente famosa, enfim. Isso não perder, era uma forma de escolher um pouco o acesso aos cargos, né? Porque muitas vezes o período eleitoral para o era e é curto, era curto e não permitia que as pessoas pudessem o seu nome, a sua forma de querer.
Foi isso que eu falei como crítico. Aí a época a gente estava tolhendo, depende dessa palma, tudo, ir para a rede social fazer isso, então pode ser, é visto, era por aqui. Então a minha. E aconteceu, deram amolecido. E aí a gente. Ah, eu sou pré-candidato, aquela coisa assim, há 2 anos, uma pessoa. Proibição normativa. E aí a minha crítica é o fato. É assim. Realidade superou aquilo. E eu amo bem. Obrigado, Excelência. Para não, né, nos estendermos demais na apresentação, sei que o senhor está cansado pela viagem também, né? Temos que dar um merecido descanso à Vossa Excelência. Eu gostaria de pedir à doutora Márcia Elizabeth, representando a OAB, para entregar, né, um mimo aí para o nosso palestrante da noite, por gentileza. Queria pedir ao nosso conselheiro Benedito Claudino Júnior para entregar o certificado ao nosso palestrante da noite. Pessoal, eu consegui preparar só no final da tarde, então por isso até pedi desculpas por conseguir dar ele mais tempo para isso, mas vocês acabaram de receber aí no grupo, né? Cada turma recebeu no seu respectivo grupo, um vídeo que nós fizemos para, de certa forma, homenagear, né, o nosso professor e os nossos alunos que conseguiram a publicação internacional no Comped do Chile. Então, depois vejam, é um vídeo bem interessante que traz um pouco dessa importância do feito, né, que eles conseguiram, ainda acadêmicos, Excelência, mas que já conseguiram uma publicação em âmbito internacional. Então, acho que dentro do meio acadêmico, né, o senhor também como professor, vai entender entende, né, a importância disso para o currículo deles, assim como o senhor demonstra ao longo de toda a trajetória do senhor, a vivência, e até falo com alguns magistrados, né, jovens magistrados agora, de carreira, que essa nova magistratura, representada pelo senhor, traz um aspecto muito mais humano,
diferentemente, né, do que o senhor já enfrentou em muitos tribunais, e que hoje tem a possibilidade, enquanto magistrado, né, de fazer a diferença. Então, acho que isso que é extremamente importante, como o doutor Jansen disse, é em relação a juízes, né, desembargadores, no caso do senhor, terem essa vivência e essa experiência na advocacia que muitas vezes não tem e que torna algo muito diferente, né? Eu tinha preparado ações, que ia demorar uma semana. Não, nada disso. Pega o telefone e liga lá. Vai dar trabalho para o juiz. Está lá com os 10 mil processos também, tem que pegar e prestar informação. É, e o imposto está lá, terminar, querendo, né, o baixamento da sua prisão. É, vai esperar mais uma semana. Não, pega o telefone, liga, pergunta. Aí foi o que foi feito. Bom, pessoal, é uma alegria muito grande, né, nós chegarmos aí ao final da nossa terceira semana jurídica e podermos contar com um desembargador que desde já, excelência, vai ficar o nosso convite, né, para outras visitas. Sei que o senhor estará cada vez mais ocupado dentro dos seus ofícios, mas como o senhor aceita missões, será uma missão que sempre nós iremos recorrer à Vossa Excelência para estar aqui conosco. É, desta forma, então, né, caso Vossa Excelência queira, passo para que o senhor possa fazer as considerações finais. Eu queria só mesmo agradecer a oportunidade, né, de estar aqui de volta à querida Itajubá, não tão frio quanto no dia que aqui estive, né, para poder fazer a visita aos três nobres conselheiros e poder, né, apresentar aí o meu pleito e tudo, mas é uma alegria enorme, né, não só voltar a Itajubá, mas pode ter certeza, né, sempre que convidado, né, tiver a oportunidade, né, de rodar aqui o Sul de Minas, que é minha família do Sul de Minas, ou todos os outros localidades do nosso estado, fiz isso durante a minha vida inteira e pretendo assim fazer. Eu acho que é uma oportunidade não só a gente poder demonstrar a nossa gratidão, é uma oportunidade não só a gente poder compartilhar as nossas experiências e permitir que as pessoas que têm os seus sonhos, né, possam, porventura, se encorajar e se tomar isso como exemplo para poder construir, né, a sua própria história, né? Mas eu tenho que, para mim, também é uma oportunidade de sair, né, não só da solidão do gabinete, mas sair, né, do isolamento, que às vezes é um pouco, acaba contaminando os magistrados, né, e trazer a gente um pouco para a realidade. Eu acho que quando eu tiver a oportunidade de convivência mais direta, horizontal, humana com as pessoas, isso sempre vai me colocar, me formar como melhor juiz. Eu acho que eu vou ter a capacidade de decidir melhor sempre que tiver essas oportunidades de convivência como essa, né, sem toda aquela formalidade que o tribunal exige, né? Ela é necessária, essa formalidade, ela faz parte do processo, essa liturgia, ela é importante que ela seja seguida, mas lá no tribunal. Acho que, estando fora do tribunal, é importante essa convivência que vai me ajudar a me tornar cada vez um melhor juiz. Bom, pessoal, portanto, declaro oficialmente encerrada a nossa terceira semana jurídica e, pelo vídeo que vocês receberam, né, iremos então renovar o nosso slogan: Direito no Par Itajubá, superando limites. Uma ótima noite a todos.
Thank you.